mentira, irmão. Mentira? Que você mente, Zé? Eu derrubei 4 com... Quem que pode comprovar a verdade mancando. Tirando a Clarinha? Ué, por que tirando tira ela? Tirando a Clarinha, porque ela é só a mina, ela vai mentir. Ela tava lá e um monte de gente tava lá. O Jimmy, qualquer um. Quem que é um monte de gente? Tá, então tá bom. Pra menos a Clarinha de resto. Eu derrubei 4 mancando, filho. E aí, como é que a gente vai ajudar? Resgatar Paraguai. A gente tá indo resgatar os caras lá no Poço do Chi. Poço do Chi? É, o EB tá com 3 caras do Paraguai. Como é que a gente vai ajudar? Ô, Grama, vamos passar de CG lá e ver antes. Vai lá, Grama. Cadê? O que é? Vem cá, Grama. Vamos lá fitar. Presta atenção. Fala. A rádio é 155 e você tem que saber se a rota vai prestar QRR. Entendeu? Tá, 155. Vai, pega um carro, favela. O que você tá fazendo em pé aí? Vamos. Bora, Bill. Bora, Bill. Bora, Bill. Vai, caralho. Mas como é que nós desses, Zé? Vai, caralho. Tem que ser o primeiro arrombado. Vai. Tá louco, mano. Eu quero meter bala, Bill. Monumento, né? Pode crer. Outro dedo nervoso, hein, velho? Cara, tem que avisar os caras, mano. Ô, mano. Eu acho. A verdade é. Um local. Antes de ser um dedo nervoso, que é um dedo cansado, né, mano? Exatamente. É ou não é, Zé? É ou não é, Zé? Pode crer, Zé. Parei, Zé. Monumento lá, aquele do Chico, falando, né? Os caras tá aqui na civil, mano. Tá os três aí, ô. Desce pra gente ver, Rubio. Vai. Pra gente ver se os caras tá lá, tio. Tá lá dentro. Não tem vaga no carro, não. Dentro da civil, dentro da gaiolinha já. Polícia ali. Tem, mas vocês estão dentro da cela e é foda de tirar, né? Sua moto tá descendo, seu demônio! Lá na direita, aquele trouxa do caralho, Zé. Vambora, Zé. Caralho, 30, doidão? Mas você deu de doido, tem 30 de um lá, porra. Mano, tem que botar um drama, tá ligado? Deixa ele se fuder. Deixa... Caralho, não tinha nem 10, eu acho. Ô, mano, não tinha nem 10 ali, mano. 30 é foda. Alegre, vou falar que eu nunca vi tanta arma na minha vida, Zé. Pega a visão. Pega a visão, velho. Olha o drama. Quem vai levar pra base deles é o próprio EB. E aí vai ter menos gente ao tempo da gente pegar. Fala que tem pelo menos uns 4 VTR do EB, 3 da civil. Nossa, aí é isso, vai foder. Eles vão brigar comigo. Atrás de nós aqui é o quê, Grama? É um Rocan? Favela nenhuma. Não, que Rocan, cara? Um idiota de skate, velho. Se tu derrubar ele, você ganha 5 mil. É 2 caras na moto, tá, no skate, é 2 caras. Ah não, ele tá com um papagaio. Pesada, eu te dou 5 mil. Qual é a consagra? Suave aí no skate, mano? Muito perto não, irmão. Qual é a consagra? Se pega, tá ligado? Cuidado aí, irmão. Cuidado. Cara, não entendeu, legal. Cuidado aí, velho. Doidão, cuidado. O cara ficou puto. Tá muito bom. Eu tô saindo do HP. Grama, por que que a gente fez isso com o cara? O cara tava só cuidando da vida dele. Corinthians tava de boa ali, esperando o jogo do Corinthians. O cara tava suave da vida dele ali, Zé. De boa? De boa na lagoa? Opa, polícia, de boa. Filho. Opa, tranquilo. Vou perguntar, se eu for reto aqui, eu chego em Marte? Só indo pra descobrir. Então demorou, valeu. Otário do caralho. Que você fez? Tirou foto? Tirei. Boa. Cheio de rota ali, vai pra rua, hein? Tinha umas 9 VTR. Manda aí na rádio, tinha umas 9 VTR. Ó, eu e o Bill passamos aqui agora na rota. Tem pelo menos 8 ou 9 barcas ali, tá? Eu não sei o que vai acontecer aí não, tiozão. Tirei uma das piores fotos da minha vida. Tirei a foto horrível, trêmula, tá ligado? Horrível a foto que Agora é hora de meter bala, cuidado de matar os caras, pô. Atirem para matar. Vamos agitar. Atirem para matar. Dois menores agitando os caras pra matar os... Dois menores agitando o mundo pra matar os caras, Zé. É isso, caralho. Pra cima deles, não desiste. Sempre reto. Vai, é o crime, caralho, é o crime. A bala já tá comendo lá, tá? É um crime, tá aí, ó. Olha o carro voltando de ré aí, Grama. Já tem um voltando de ré. Já tem um voltando de ré, pô. Já tem um triste já, Zé. Ih, tá zoando aí. E olha lá, Grama. Matou. Cadê a bala? Tá comendo aí, pô. Tá comendo, Grama. Lá no carro da polícia. A dois já tomou bala, direto, idiota. Grama. Cuidado, atirar no susto policial, pô. Ô, Grama, olha a praia, Grama. Vamos cobrir a praia pros caras. Vamos cobrir a praia aqui, Grama. Olha pra praia. Olha embaixo em um. É o deles ou é o nosso?
Aí, boa, aí, boa, carai, boa, carai. Resgata, resgata. Boa, boa, pega os caras, pega os caras. Metendo bala até no Paraguai, pô. Aqui, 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 cuidado, tá vazando gasolina, tá vazando gasolina, carai. Cuidado aí, doidão. Lá embaixo, Grão? Lá embaixo na praia. Eu falei pra você olhar a praia. Olha a praia daí, olha a praia daí. Mas a gente pode tomar, pô. Aí, Grão, tem um falei, embaixo, lá embaixo, lá você subindo. Você tem arma? Tem um polícia lá embaixo na praia, lá na praia, lá, ó. Tá embaixo sozinho. Ele tá subindo a montanha aqui, ó. Tá subindo a montanha aí, tá subindo, tá subindo, tá subindo. Direção dos carros, direção dos carros. Tá subindo a montanha aí, cuidado, tá sozinho. Mano do céu, você é doido demais, mano. É adrenalina, é isso que é andar com minha noiva, é isso, mano. Tinha que queimar a viatura, Grama. Fica assim, porra. Mano, eles tinham que queimar a viatura ali, ó. Tinha vazamento de gasolina. É, eles são burros, bio. Parece que a gente tem que ensinar, porra. Aí a bala comendo com eles lá. Começa a agitar, velho. Esse cara pegou a cal de todo mundo, tá, velho? Cuidado, hein. Viu nós aí, ó. Vamos passar lá? Não vai ver nós não, filho. A gente pode passar lá de boa. Só favela volta. É isso. Vamos agitar, caralho. A gente tá um pouco atrasado pra ver se tem polícia chegando, tá ligado? Você tem coragem de passar vazado? Eu passo, de boa. Vazadaço, mano. Sim, só vai aí, ó. Só vai, ó. Vai. Tá do lado do carro, tá do lado do carro. Olha lá, Grama, lá atrás da montanha. Tem um na montanha, tem um na montanha. Tem dois, tá? Cuidado, hein. Pega o binóculo, daqui a gente enxerga o cara, Grama. Olha lá, lá, tem dois lá, ó. Tem um atrás da moita, os dois já estão juntos, ó. Perto da VTR, os dois, olha lá, olha lá. Eles vão entrar na VTR, olha lá, um atravessando a rua. Atravessando a rua. Ele tá mirando em nós, Bill. Mete o pé, ele tá mirando em nós. É, então. Vambora, Zé. Ai, deixa essa porra aí, tio. Ai, Deus do céu. Como deixa esses caras vivos, mano? É, uma mula, assim. Quebrar todo quanta... mundo, cara. Mano, tinha umas 15 cabeças ali, deixou dois caras vivos ainda, velho. A gente tem que investigar uma Bugatti, ó. Investigar a Bugatti. Eu vou te dar o papo reto. Se ligar o seu idoso. Eu não sei rimar. Por que você faz isso, Zé? Qual é? Você está suave ou não? Manda visão aí. Qual é, engomadinho? Você está suave, mano? Você que é o dono da Bugatti? Aí, mano. Não sou dono de Bugatti nenhuma, não. Você é advogado? Que porra? Você é advogado, irmão? Você parece humano aí, Zé. Jamais é advogado. Nunca. Aí sim, hein? O que que tu é, irmão? Advogado é bom, hein? Quando é advogado aqui é corrupto, ok? quem é tu, irmão? Com certeza, Zé. Chega aí, engomadinho. Ô, Menor, deixa eu fazer uma pergunta. Você não tá comendo, não? Tá desnutrido, Menor? O que tá acontecendo, mano? Pô. Tá desnutrido, Menor. A parada é o seguinte, exatamente. Tá, eu tô fortalecendo outro músculo, tá ligado? Ah, entendeu? Por isso que fez essa tatuagem aí, né? Tá forte de um braço só, Menor? Caralho, mano. Exatamente, caralho. Mandar comida pra dentro aí, velho. Tá fora, você, mano. Quer uma comida pra dentro, irmão? Lá ele. Não, você não tá querendo, ele. Cara. Você que tá falando, pô. Eu tô falando. Você que tá precisando de uma comida aí, velho. Eu tô de boa, cara. E aí, tomando um funkão pra nós, vai. Você que não era o MC aí? Tava voado na pista dentro do morro. É, no morro, é do morro. Obrigado, essa aí. Ouvi sirene, era perseguição. Não hesitei, acelerei, mano. Naquele instante, porque dentro do porta-malas eram vários flagrantes. Mas comédia que me deu pra eu falhar na missão. 200 por hora. Assumei o patrão. Gostei de você, Matuê. Você é gente boa, Zé. Tá ligado? Essa daí é só pra quem é cria mesmo. Só quem vem de lá, irmão. Agora não é esses Nutella que vai pra favela de BMW, não, né, porra? É isso. Aí é foda, né? É dono de quebrada com de BMW, Zé. Lancer, Lamborghini, helicóptero. Caralho, é o papo. É bravão mesmo, né? Então, porra. As grama. Atrás de nós a Polícia Civil, Zé. Ó. Você finge que vai entrar lá dentro? Vamos entrar nessa investigação? Vamos entrar nessa investigação? Vai, vamos entrar nessa. Vamos fingir que a gente vai entrar lá dentro. Calma, se liga. Essa casa aqui, mano, a Ruiva falou que é dela e que estão investigando essa casa aqui. A gente vai tentar entrar, mas aquela polícia vai achar que é nossa, tá ligado? Lá. Ele tá de bicando ali, Grama. Eles estão de bicando, Grama. Como é que é isso aí? Estou fitando nós. Ai, meu Deus do céu. O que que foi, senhor? Oxi. Qual que é o motivo da Honda aí? Só aqui, querendo ver essa casa aí. Entendi. É uma curioso que essa casa é bonita ali. Só um segundo ali. Dá uma atenção pra eles ali, filho. Aonde? Cara. Você tá fazendo o que aqui, filho?
De rolê, tá ligado? A gente passou aqui, viu um prédio diferente, voltei, como é que é, né? Aí vocês entraram pra dentro do estacionamento ali. Sim, pode... tava tentando achar uma porta. Rolê. Né? Tão procurando como que sobe lá, tá ligado? Sim, pra conhecer. Tranquilo. Seguinte, encosta na parede aí, vira pra gente aí que a gente tá revistando vocês aí. Pode crer. Sim, senhor. Chegaram com o caminhão, vai limpar a casa aqui, velho. Caraca, que bom tamanho daquele caminhão. E outro aí tem quantos anos de amarelo aí? Eu tenho 16, irmão. Parece de 80. Tá. Beleza, 40, viu? Né? Tem alguma coisa, eles dois aí? Revistou? Tô vendo aqui. Tem nada não. Tonhão tá apaixonado, tem um anel. Exatamente, não é noivado, né? Ele é compromissado, né? Tá ligado? Mas anel, se precisar, ele te dá um anel, viu, policial? Dá o caralho. Deixa eu ver você aqui. Aqui, mano. Tá com a mão boa aí, hein, polícia. Nada, que isso. Billy Russo, 16 aninhos. Esse nome aí é cabuloso, hein? Na verdade, não é corrida não, tá ligado, Zé? Tickets pro cinema, mano. Ah. Aquele filme lá, Corrida Explosiva. Uhum. Filmaço, viu? Jason Statham que faz aquele filme lá. Que isso. Filmaço, Max, junto com o John Travolta. Esse Max Fix aqui é o quê? Ah, o quê? Ah, se ele tiver alguma coisa errada, eu não conheço esse nome. Não tem esse nada. Esse rapazinho que já tem, já revistou ele já? Sim, senhor. Sim, senhor. Aí. Vaza. Sim, senhor. Valeu, valeu. Tamo vaza. Junto, obrigado aí. Se eu pegar vocês aqui de novo, vai... Não, não, nunca mais, nunca mais. Ele nem quer saber o que tem mais aí. Nem queremos mais saber. Não mais, só bora. Como assim? Os caras vão entrar lá naquela casa e vai limpar, que tá com um caminhão gigantesco lá pra botar as coisas. Quê? É o mesmo caminhão que levaram pra Grove pra botar as coisas erradas dentro. Eu acho que vão levar as coisas que tá dentro dessa casa. Tem muita coisa lá? Muita coisa, tem tudo aí, grama. Nossa, então já era, porque eles vão botar tudo lá agora. É a civil, é a civil tá lá sozinha. Ai, deu merda grande, grama. Minha conta tá bloqueada. Nossa, aí. Então casa caiu mesmo. Uma missão suicida, Zé. Que é? Deixa pra lá. Fala, fala! Eu não posso! Meu Deus, eu te pago 50 mil se você repetir o que você falou. Meu irmão, é só escutar a buzina que eu tô aqui. Ai, mano, você é muito ruim comigo, Zé, na moral, Zé. Você é um lixo de amigo, Zé, na moral, Zé. Caralho, Zé. Ô, mano, puro Vanilla, Zé. Mano, Vanilla, vê se tem alguém lá, Zé. Lá dentro? É, vê se tem alguém trampando lá, Zé. Vai dar merda, Zé. Não tem ninguém nessa porra, não. Tá vazio, caralho. Quem não, Zé? Não faz nada nesse lugar. Então, cara. Acho que eu já fui mais aí dentro. Você não vale que nada, Zé. Você não vale nada, truta. O que você tá pensando? É aí que eu tô pensando que você vai fazer o bagulho, Zé. É. Deixa eu ver, Zé. Os 900 pedreiros, né? Aí não, mula. Pra cá, ó. Não é ali não, não é aquilo ali não. Ah, pode crer, Zé. Aqui, ó. Nesse local aqui, vai ter uns 900 pedreiros construindo uma parada aqui, tá ligado? Zé, 900 pedreiros. Você vai entender depois por quê, mano. Tá metendo louco. Eu vou ter que, tá ligado? Aproveitar essas pedras que tem ali em cima, já vai ajudar bastante, tá ligado? Essas na pedronas. Montanha? É. Então. O que você vai fazer, Zé? Então. Você vai gastar seus milhões tudo no casamento, Zé? Então, cara, tá ligado? Mas vou pegar, tá ligado? Vou pegar um dinheiro com os pessoal aí que tá me devendo um, tá ligado? Um favor, né? Ô, só truta. Eu poderia ter que te ajudar, Zé, mas eu comprei uma parada, Zé. Tá ligado. Padrinho mão de mostro, vaca, Zé, do caralho. Eu comprei, Zé. Eu sou seu padrinho, Zé. Não fala disso de mim, não, Zé. Você quer te mostrar que eu comprei, Zé? Não sei. Você não quer que eu te mostre, Zé? Tá, quero ver. Vamos lá então, Zé. Mas é aqui, e eu vou te falar, hein. Ah. O bagulho é grande que vai ser construído aí, hein. Ah, mano. Zé, o que você vai arrumar, Zé? Esse lugar não tem porra nenhuma, lugar então. Feio pra caralho. É. Cheio de pichação ali, ó. Você vai ver então, doidão. Nunca fiz, Zé. O que você vai arrumar, mano? Vai ser aqui, doidão, a parada. Não é que não, Zé, que você vai construir uma festa junina pra vocês casarem em quadrilha, mano. Não. Não é não, Zé? Ô, Zé, o tema de quadrilha. Jurar, mano, que você ia, tá ligado, Zé? Você ia fazer sua festa de aniversário dentro do presídio com ela, Zé. Na moral, Zé. É mais a cara de vocês dois, tá ligado, Zé? Alugar o presídio, né? E a lua de mel, sei lá, na civil, tá ligado? Dentro daquele lugar na que você foi preso, na solitária. Civil, na solitária da civil, Zé. Meu Deus, Zé. Mostrar, mano. Acho que você vai ficar meio puto aí, mano, com o meu dinheiro investido. Você gastou seu dinheiro nisso que você vai mostrar? Eu gastei quase tudo, Zé. Pô, tô com... Ô, mano...
sobrou só uma micharia, Zé. Pode ir, cara. Que é pra pagar o combustível da minha parada, Zé. Meu Deus. Puta que pariu, véi. Pega, Zé. Tu... Pega aí, mano. Que dia que você ia achar que a favela ia vencer desse ponto aqui, Zé? Que isso, doidão? Tu comprou esse carro? Que é isso, caralho? É o futuro, irmão. Que é isso, doidão? Tá em choque, mano. É isso, tá ligado, Zé? Tu gastou só que você grande... achou que a gente nunca ia andar num desse, irmão? Agora nós tem, tá ligado, Zé? Que isso, meu? É isso, caralho, do valor que você sabia que você ia ficar feliz pra caralho, Zé. Véi. Olha comigo que eu vou chegar no seu casamento, irmão. Que isso, mano? Eu vou chegar, não, Zé. Não vai fazer o sim, Zé. Vou te emprestar meu carro, mano. Você vai tirar a onda no dia do seu casamento. Que doidão? Como assim? Você acha de chegar com esse carro aí, mano? Com esse carrão? É lógico, caralho. Tá, porra, não, caralho. Pode ir você e essa mina, não, porra. Não. Meu, tá doido. É o seu dia, tá ligado, Zé? Não, pode ir, cara. Eu acho que vai ter alguma coisa que eu vou ir, porra. Limousine, mano? Então, não sei. Acho que você vai ter uma limousine, Zé? Então, é nesse pique, tá ligado? Será que vocês vão ser presos, Zé, no dia dos seus casamentos? Será que vocês vão fazer um caixinha no dia dos seus casamentos, Zé? Eu acho que vocês vão roubar, Zé, no dia dos seus casamentos. Caralho, vai, cara, cara, dá uma volta nessa central, porra, Zé. Agora, velho. Como é que é, Zé? Quero dar uma volta nisso aí, caralho. É lógico, caralho. Pode vir, Zé. Moleque. Legal, ligar pro meu bombom. Olha esse neonzão atrás que tem aqui do lado, velho. É isso. Caralho, esse aqui é o futuro, né, velho? Seguinte, mano. Eu já impressionei o meu amigo hoje, tá ligado? Cujo casamento está marcado e eu serei padrinho. Então tá na hora de impressionar você. Vai pra entrada da favela e me espera aí. Nossa, chegar com uma surpresa aqui. Já é. Falou, idosa. Ah, Zé, ela não ouviu, Zé. Mas foi um time perfeito, Zé. Encosta lá no... Se afasta aí, faz um favor. Afasta aí todo mundo, aí, tá ligado, Zé? Afasta aí todo mundo, tá ligado? Sai daí. É isso, cara. Aí, grava, chegando, Zé. Lamborghini. Oh, desse jeito aí, cara. Você tá meu bobãozinho. 02, mesmo, deixa eu botar minha roupinha aqui. Eu acho que o 02 tá desviando dinheiro aí, viu? Que isso, cara. Ai, para de me empurrar, seu moleque lixo. Por que eu tô te empurrando em nada, sua véia? É jogador caro, tá ligado, Zé? É jogador caro, tá ligado, Zé? Que isso, mano. Fala aí, irmão. Cara, eu gosto de história triste, dá o papo. Então tá bom, ó. Eu e ele aqui, tá ligado? A gente tá procurando agora um trampo pra fazer. Por quê? Porque no Natal, agora que passou, tá ligado? A gente não conseguiu comer peru. A gente comeu o pão, o cacetinho, tá ligado? Caralho, cacetinho com pão presunto. O diabo amassou. É, pois é. Nem manteiga tinha, tá ligado? Pra passar no pão. Aquele pão duro. Caralho, você engoliu, tá ligado? No seco. É, pô. Só com água. Ah, porra. Tá garganta, hein? E aí? Engasgou? E aí, passou o Natal, não comeu peru e agora tá querendo limpar a moto. Exato, porque daí agora vai vir ano novo, tá ligado? A gente quer montar um banquete pra nós. Ah, então você quer passar ano novo de boa, é isso? É, carai, porra, comeu um carai, peru aí no ano novo, porque a gente... Vai falando, quero que você me convença. Então, não, então, minha mina ó, aqui. Vai falando. A gente não comeu no Natal, tá ligado? A gente quer comer no ano novo, entendeu? Então, vida, eu acordei no cemitério, lembra da nossa... Tá ligado, velho? Porra, porque comeu de novo um pão aí com presunto é foda. Nossos dois irmãos estão chorando, desnutridos, sem comer 2 dias. É foda. Um tem 5 anos. Não, então, aí, como tá é que é? Você tem um irmão de quê que você falou? De 5 e um de 7, tá ligado? A gente tem irmão, mano. E daí, tá ligado, velho? A gente só queria proporcionar um ano novo da hora pra eles, tá ligado? Estourar uma vez champanhe, mas não vamos dar pra eles, porque eles são de menor, tá ligado? Tô ligado. E aí, mano? Inclusive, ó, você, ó, provavelmente é mais novo que a gente. Tá de motão. Depenada. Nossa, daquele pique, estiloso. Estilo sinistro, tá ligado? Cara, ladrão. Pique ladrão, É isso mesmo. Já que tem uma cara mesmo, velho. Enfim, Então aceita o nosso serviço aí, tá ligado? Vai fazer o nosso ano novo mais feliz aí. Você vai ficar com o coração aí, porra, como? Quentinho, tá ligado? Então dá um grau na moto, vai. Um grau na moto. Eu quero ver então, essa moto, tá ligado, velho? Até com a língua, vai. Vai. Quero ver, tio. Aí, vai. Dá uma sugada na moto, vai. É isso, pô. Quero ver um tratamento legal na moto, vai. Não, você gospe e eu limpo, vai. Pode cuspir. Aí, vai. Tá, porra, calma aí, doidão. Devagar aí, caralho. Você tá nessa desgrama, fi. Não, aqui, ó, limpando teu banquinho aqui, tá ligado? Pra você não sujar, entendeu? Limpa aí, guidão. É isso, irmão. Não entra pro crime, não, tá ligado, velho? Começa a limpar a moto, essas paradas, tio. Pois é, mano. É que a gente quer fundar aí também a nossa empresa, tá ligado? De Qual que é o nome da empresa?
porra, ainda não pensamos, tá ligado? Não, tem que ter o nome agora, vai. É o que tem na sua cabeça. Fala o nome agora, vai. Limpeza dos Irmãos. É, isso, cara. É. Caralho. Caralho, aí sim. Nunca teve esse nome, não, pô. É isso, pô. É único, né? Toma aqui, caralho. Você comprar um biscoito 3x10, tá ligado? Corre, cara. Aí, cara. Aí sim, caralho. Isso aqui é sacanagem, caralho. Se eu separar todo o carro aqui durante 24 horas, pelo menos um a cada um minuto, tu tira sabe quanto? Quanto? 18 mil reais, fi, por dia. 18 mil? 18 Você mil. Você te fala, irmão, que a gente parou ali um carinha de Audi R8. Deu 26 de mil pra nós. Deu 26 mil? 26 mil. O que cara otário, hein, irmão? Vou começar a limpar também, pô. Essa empresa tá contratando, pô? Depende, é salário de 2 pila por hora, tá ligado? Caralho, doidão. Aí, nunca carai, vi um paninho mais caro da história. 1000 conto, o outro paga 26. Não, mas nossa história foi boa, né? Não, a história foi chocante, tá ligado? Quase chorei, velho. Na moral, velho. Pode crer, pode crer. Ô, acho que roubaram nossa moto, tá? Não, tá vendo? É tá isso, ali, irmão. Tá a vida é tamo isso junto, aí, mano. A vida é uma história de roubadas, tá ligado? Vai lá, irmão. Tamo junto, irmão. Parabéns pelo trabalho aí, pelos irmãos aí, tá ligado, irmão? É nóis, então, irmão. Valeu aí, mano. Agora. Não beba, coma água, tá ligado, irmão? É nóis, irmão. Ai, caralho, deixei lá na quebrada lá falar com a trouxa lá. Já tem um local da festa, mano. Nossa, na moral, eu já vi como é que vai ser, mano. A moça que veio do cemitério. Ainda bem que é meu. Comigo, que saudade não. Que eu tava dessa moça. Ai, caralho, vida assim, muita. Tava sofrendo. Não tô me aguentando. Caralho, você gostou de dormir lá no cemitério? Parece que eu fiquei agarrado naquele túmulo. E aí, o que, que você tá fazendo agora? O que você tá fazendo agora? Nada. Nada? Nada, só preciso ficar perto de ti cheirando. Tô pra cheirar agora. Acabei de tomar um banho, ó. Sério? Mas a bermudinha continua a mesma, né? É. Então, já que é pra coisar, né? Ó, cheirinho de cemitério, ó. Eu? É, você tem que tomar um banho, que você tá com a mesma roupa que eu tô ligado. Não dá de doida não, tá? Ai, tá. É a mesma roupa de dois dias, tá ligado? Tô sentindo um cheirinho de formol. Você tá sentindo o cheiro? Tá sentindo esse cheiro? Vou nem entrar não, tá ligado, velho? Vou nem entrar não, que o cheiro tá muito forte. Que idiota é falar isso aí, velho? Puta que pariu. Eita, essa porra. Aí é a roupa certa, hein? Essa aí sim. Deu. Sempre com a mochilinha nas costas. Sempre com a mochilinha nas costas. Ai, eu vou botar no cabide e tô sempre com ela. Que ódio. Deve que você usa muito, caralho. É meu charme. É, exatamente. Se não tivesse a bolsinha, não é tua, não, cara. Exato. Onde a gente vai? Então. Então, o que que tava faltando? O lugar da festa. Exatamente. É isso? É. E tem mais um, né? Mas o outro depois eu acho. É. Mas. Mas esse local da festa eu acho que tá. Então, porque eu preciso do... Eu já achei uma pessoa pra fazer os convites, mas precisa ter a data e o nome certo do local. Quem fez o pedido foi tu, né? E aí? Vamos chegar aí uma data. Tem que resolver junto a data, então, né, Tchê? Eu quero saber o que que tem na tua cabeça, Tchê. Alguma coisa. Fala uma data pra me saber, tá ligado? Se tá de boa. Não sei. É porque, tipo, a gente tem que perguntar pro povo quando que eles vão estar presente, né? Porque essa época de ano o pessoal viaja com familiar. É exatamente, isso que eu tô te falando. Vamos uma data aí, pô. Ah, então tá, qual então? Você quer o dia que a gente começou a namorar, um dia assim? É, perfeito. Dia 7. Dia 7? Dia agora? 7? 6? 5? 6? Nem ela sabe! Eu sei. Sabe. Foi dia 6, tá? Ah, pode crer, pode crer. Eu lembro direitinho. Aham, tá ligado. Tem mais uma pessoa que eu vou ter que convidar pra ser padrinho, tá ligado? Quem? Por quê? Por que essa pessoa? Porque essa pessoa tem muita grana, tá ligado? Quando eu convidar pra ser padrinho, ele vai falar, caralho, beleza, que não sei o quê. E aí, que vai acontecer o pedido que eu vou pedir a ele, tá ligado? O quê? Você já vai entender. Tá, mas pera, tem que ter um lugar de padrinho pro meu irmão? Não, porra, é pro meu lado, tá? O seu é outro, tá? Ah, tá. É. Meu é outro? Ué, caralho.
Você não deu uma olhada, não? Eu só vou convidar padrinho, porque... E madrinha tem, não? O Chiquinho. Mas você não conhece ninguém, ninguém? A Aurora? A freira? Ah, não, velho. Ah, não. É você que sabe, você que escolhe. Porra, a freira de madrinha é sacanagem, pô. Porra, velho. Depois de casar, a festa vai ser nesse terreno aqui, tá ligado? Aqui? Aqui. Vai ser uma rave? Então, eu não posso te falar, porque é segredo, tá ligado? O local você não vai saber, ninguém vai saber qual é esse local aqui. Aqui vai ter 900 pedreiros trabalhando todo dia pra poder construir. Porque caralho, é uma construção um pouquinho grande, tá ligado? Então vai pegar toda essa região aqui toda, tá ligado? Vai pegar isso aqui tudo, ó. Por isso que eu tenho que chamar um pedreiro, o padrinho lá, porque ele tem que desembolsar uma grana também, tá ligado? Sim, entendi. Porque é muito caro o negócio. Imagino. Vai... Meu, mas tu já tem algo em mente? Não, mas é lógico, né, cara? Já tem uma planta já, carai. Agora vai começar sem executar da obra, entendeu? É bem grande, o projeto é grande, tá ligado? Ai, mano, por que tu sempre faz isso? É fetiche, não é possível, não, mano. Mas é bom, você vai gostar, confia. Eu sei que eu... É uma coisa bem pensada, tá ligado? Bem tu pensada. Teve essa ideia só? Porra, tá meu Deus, tem um gênio aqui, incrível, cara. Credo. Tá falando com um gênio. Nem parece que tem só 17. É, porra, é foda. Trabalhando... Ai, eu tô muito ansiosa. Até que dia? Até dia... 9? Vai ser 9 mesmo? A princípio, né? Tu pensa só se a gente pensar em outra data. Caralho, mas vou te falar, hein? Vai ficar sinistro o projetinho ali, hein? Ai, mano, eu tô muito ansiosa. Nossa senhora, velho. Você não faz ideia. Pior que eu não faço ideia não mesmo. Faz, não faz. Ninguém faz ideia. Ninguém faz ideia. Ninguém vai ter. Ninguém. Papo reto, ninguém. Ninguém faz ideia. Ai, meu Deus. Por que que eu tô com a sensação que vai ser algo muito bom? Porque eu já fiz alguma coisa ruim? Já fui ali no lugar errado? Não, né, então vida? Pronto, então a sensação é essa, tu cara. Tu foi a minha melhor escolha. Tá vendo? Essa... Você tem que entender que a gente pensa, tá ligado? Pensa muito bem antes de fazer qualquer coisa. Ai, meu Deus do céu. Aí dentro também dá pra dormir, tá ligado? Dormir, caralho, né? Eu acho, mas eu vou dar uma olhada. Ai, talvez é uma boa outro lugar. Ideia, porque daí a gente manda o pessoal, né, meter o pé, acabou exatamente. A festa. Exatamente, depois começa a outra festa, né? Outra festa, aí. Exatamente. Individual não, em dupla. Ai, tô nervosa. Tá, agora... Ah, é, vamos ali. A gente vai casar o quê? Juliette? Sim, é todo o teu charme, é lógico, caralho. Ah, Juliette Zona, então vai ter, pô. Sim, ué, tu não tem parece Juliette, uma não? Mula usando isso daí na testa. Ah, sim. Coitada, qual é o... Eu também uso. Ah, de doida, caralho. É que eu tinha que descansar um pouquinho a vista, aquele o troço vermelho, eu tava vendo tudo vermelho já, velho. Entendi. Juliette. E a roupa? Tem opção de eu ir com uma calça bem mandracuda. E com uma parte de cima, sei lá, uma camiseta aberta, tipo... Enfim. De vestido, ver se tem algo preto. Porque eu não vou entrar de branco tô nem fudendo. Que eu tô entendendo alguma coisa, entendendo nada de roupa tipo, que ela tá falando. Sei lá, uma meia arrastão, né, pra aparecer ela. Porque daí eu vou com o coldre na perna. Nossa. Caralho, que porra de roupa você tá montando na sua cabeça, velho? Mano, na minha cabeça tentando. Eu tô muito gata, credo. Eu tô tentando imaginar que você botou até um coldre, velho. Ai, não pode, é pecado. É, então, você tá no limite, tá ligado? Sei nem se vão deixar você entrar lá, vai confundir você com algum... algum viciado querendo estar na igreja, caralho. Pô. Aí, doutor. É o seguinte, doutor. Eu... É minha não, meu amor, nós vamos se casar, tá ligado? Então, aí, né? Aí entra tudo, tá ligado? Com os papéis e as paradas, mano. Que tem que fazer? É que a gente quer casar no civil também. Exatamente. Nome, troca de nome, pá. É. Como é que é o andamento disso? Pegamos ele desprevenido. Eu tenho certeza que ele nunca fez isso, vai. Sim. Exatamente, eu nunca fiz isso, é uma comunhão, né? Então, é. Sempre tem a primeira vez, irmão, tá de boa, vai lá. Sim, mas a gente pode estar fazendo essas papeladas assim, tá fazendo, mas vai precisar de um padre.
Aí, entendi. Tá aí a troca de nome, documentação e pai, é tudo contigo? Não, troca de nome não é comigo, não. Eu não tenho essa... Não, mas tu dá a papelada, correto? Sim. Então, é isso. A papelada. E aí, o que você precisa? Precisa do quê, nosso? Pra já adiantar a papelada toda. Pra adiantar já, tá ligado? Sim, eu vou precisar do documento de vocês. Tá, pra mim. Nunca preparei, mas vou começar a preparar a papelada necessário pra gente estar tá dando entrada. Clara Carvalho da Silva. Exato. O meu foi o quê mesmo? Tá falando da Silva Carvalho, é isso? Sim. É isso. Certo, aí no caso vai trocar da Silva Carvalho dos dois, né? Sobrenome, adicionar nos dois. É, vai adicionar, isso. Exatamente. Um no adiciona final. No outro, um bota no outro. Um tá bota ligado? No outro, exato. Muito obrigado, valeu, doutor. É nóis. De nada. É nóis. Tá, agora a gente precisa o quê? Padre? Padre, exato. Então, acho que é o mais importante. Se a gente não tiver, quebrou nós. A gente vai ter que roletar e perguntar por alguém que seja padre. Não é possível que ninguém seja padre. Eu acho que vai ter que vir de outro lugar esse padre, que a gente não tem nenhum, não, velho. Caralho, a gente vai ter que caçar, velho. O poço dançando, que bicho horroroso, velho. Que porra. Ele é o de chapéu? É? Parece um idiota, velho. A dancinha. Que coisa esquisita. Caralho, velho. Que porra de música tem que ser pra eu dançar desse jeito, velho? Vai lá ver. Vai. Vem mamando um outro, um de cada vez até mamar o bom. Essa é a música. Eita porra. Essa é a música. Caralho, boa ali, festa, hein, Aurora? Gostei. É, caralho. Deus, eles são muito esquisitos. Eu me acho bem normal quando eu tô perto deles. Caralho. Ó, teu amigo lá, jogador, tá ensandecido lá. Cadê? Deixa eu ver. Tá brisando lá. Olha a roupinha desse trouxa, velho. Ele é escoteiro, que ele tá com aquele lenço? Eu sei lá, ele é todo esquisito, véio. Porra. Olha aquilo, aquelas danças. Olha aquele outro de bermuda preta. A parada é o seguinte. Fala. Eu vi ali que tu tá de olho. Quem te disse isso? Quem te disse o quê? Nós tá daqui, nós não, tá... Não, quem te disse isso? Quem te disse o quê, moleque? Fala o seguinte, tem um jeito fácil de tu conseguir ali aquela mina ali que eu tô vendo que tu tá de olho. Como? Entrando para... Para quê? Sabe quem? Sabe quem você quer conhecer? Quem? Paizão. Paizão? Ah! Paizão. Já conheço. Já conhece? Então vambora, caralho. É o jeito mais fácil, caralho. Confia. Paizão é o momento. E aí? Mas se ela não gostar disso... Ela vai. Vai, porra. Confia que gosta, caralho. Você entra, tá ligado? E aí, mano, se você não gostar depois, você pega e sai, pô. Tranquila. É, mas pode sair assim? Ah, depois que a gente for fazer isso aí, depois a gente conversa, tá ligado? Sim. É. Mas você tá nisso também? Ué, é eu que vou te converter, irmão. Já tô evoluindo de level já, caralho. Já então tô level 2 já na parada. Mas tem certeza que isso vai dar certo com ela? Irmão, eu vou me casar. Você esqueceu que eu vou me casar? É verdade. Não, então... tá bom então, se você tá me dizendo... Ué, cara, eu já menti pra você? Não. Então pronto, caralho. Então já fica aí ciente já que a partir de hoje, depois que você aceitar, tá ligado? Tudo vai mudar, irmão. Tudo vai mudar, tio. Tomara, né? Tomara. Não, até agora tá bom pra você? Acho que não tá não, seu velho. Não, você tá longe, tá então. Então não tem como piorar, caralho. Calma, vou começar. Eu achei. Ah, não, Vitor. Vou começar. Você tem quatro. Repete comigo, vocês dois, hein? Repete comigo, vocês dois, hein? Porque, moleque, tomara que você... Ó, poderoso paizão. Ó, poderoso paizão. Que habitates na quarta dimensão. Assentado em seu trono. Numa nebulosa planetária. Da cabeçola do Darth Vader. Da cabeçola do Darth Vader. Lá ele. Envergada e veiuda.
Envergada, assim como do morangão latejante. Assim como do morangão latejante. Disfunção erétil. Disfunção erétil. Falta de libido. Falta de libido. Ainda. Aí, boa! Você é padrinho desses dois. Agora eu sou padrinho dos dois. A partir de hoje, tá ligado? Tem muita disfunção erétil, irmão. Tem o quê, Tourette? Meu Deus do céu. Você deve ter Tourette mesmo, irmão. Na moral, velho. Com certeza é Tourette. Certeza, irmão. O que que disse? Disfunção erétil, irmão. Você vai ter muita. Pode ficar de boa. Você é bom, pô. É uma coisa boa, muito boa. Calvície é eterno, então. Calvície é eterno, você já tá calvo. Você é careca também, então. Foi convertido certo. Aí, caralho. Ué, o que que é isso aqui, caralho? Vocês estão chapa? Oxi, que a polícia tá aqui dentro da casa? Fala, tio. Oxi. Tô doidão, caralho. Oxi. Todo mundo vai lá pra frente da casa, por gentileza, vai. Você tem mandado, doutor? Meu mandato é flagrante delito, agora vira de porta. Dentro de casa? Dentro da casa dos outros? Exatamente. Ah, caralho. Vai, quero que você me revista, vai, que eu tô querendo dinheiro mesmo, porra, vai. O que que tá rindo aí, caralho? Caralho, foi isso, mano. Tá lambrado essa. Oi, esse policial tem um mandado de busca e apreensão pra entrar aqui na minha tem casa? Tem porra nenhuma. Aí, esse cara invadiu sua casa aí, mano. Invadiram minha casa. Mano. A casa é minha, mano. Eu quero saber o que ele tá fazendo aqui. Não sei, o cara invadiu tua casa aí, mano. Não, eu vou ligar pra minha advogada aqui agora. Liga aí, liga aí. Vou ligar pra minha advogada aqui agora. Bota a mão na cabeça. Ai, que delícia! Óbvio que não. Tô levando pra sua. Ai, agressivo! Caralho, que agressividade, filho! Não, ele tá empado. Você tá empado. Tô dentro. Rola pra mim, vai. Dá uma rolada fofa aí. Mentira, criança. Eita, porra! Você tá mostrando sua roupa. Tá melhor isso aqui. Tá ficando melhor, gostei. Aí, a melhor festa que a horada já deu. Caralho, a festa ficou boa agora, tá pô. Caralho, tá sendo feliz com a gente. Briga. Valeu, qual que é o seu QR real, cabelinho branco? Terceiro sargento de bala. É, isso. Aí, aquele careca vai comigo, ele tá fudido. Demorou. E aí, gostou da pesada na moto? Tá de boa, né? É nóis. Você conhece o Thomas? Pode passar vergonha. Valeu. Tipo assim, normal? A gente pode malhar na praia. Normal. Malhar na praia. Mas me vem na cabeça que uma vez a gente invadiu uma casa que tem equipamentos de malhação lá. Verdade? É, acho que é aquela casa vermelha na direção do EB, você lembra? Vamos ver. Caralho, malhar numa casa invadida. Aí, vai falar, acho que cresce até mais rápido ali naquele lugar, pô. Puta merda. Tanta. Vai, quero ver tu fazer isso aqui, ó. A esteirinha, olha a esteirinha. A esteirinha. Pra quê? Você não tem que fazer isso, cara? Não, mas eu achei legal. Corridinha. É quanto tempo? Quanto tempo, mais ou menos? O quê? Uns 40 minutos. 40? Pra aquecer? Em jejum, sim. Tá, porra. Não, pra ficar sexy mesmo com o tempadinho. Entendi. Pernão, bundão. Pode crer. Quarentinha, qual velocidade você tá aí? 5. 5? 5 km. Demorou. Vai. 2. Desiste não. Vai. Devagar. 3. Isso. Vai, mais um. 4. Aí. Só mais 200. Vai. Vai. Bora. 5. 5, é isso. Calma, tem vai. Que... Vai, calma aí, eu vou te 6. Dar uma ajudada. Ajuda. Calma aí. Vem, amor. Caralho, ia fazer só 10, mas vai mais. Calma. Vem, vida. Sobe. 9, 10, 11. Vai. Calma.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Caralho, bom. Aí, 28, 29. Zero, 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 zero. Um, dois, três, quatro. Três. Cara, tem que ser concentrado, vai, vai. Quatro. Vai lá, coach, vai lá, coach. Caralho, como é que tá indo, coach? Achei, fazendo favor. Cinco. Mais velocidade? Seis. Não, pô, calma, calma, tem que... É pra definir, caralho. Sete. Ai, tomando muito leite, pô. Mentira, tá doido. Seis, seis. Do nada se entregando. De graça. Muito leite é foda, velho. Nem caralho. Precisava. Aqui a menor. Aí, já deu energética aqui já, né? Agora. Saco, né? É isso, agora tem que sair de perto aí. Só vai tomar uma porrada aí, filho. Vai. Meu Deus! Ai! Ai, ai! Cara, que coisa difícil. Eu fiquei longe ainda, velho. Caralho, que retão, velho. Ai, meu rosto, velho. Tem que sair daí de dentro. Você faz o agachamento, eu vou fazer o quê? É abdominal. Caralho, agora sim. Três. Agora esse abdominal aqui tá bom. Ei. Quatro. Tá. Não, calma. Ai. Aí. Que isso, quatro. Gente? Agachamento. Quatro. Ai. Quatro. Ai, tô suando. Quatro. Ai, sim. Acho que a última coisa que tá subindo dele aí é o músculo. Quatro. Ai, qual a conta que tá assim? Quatro. Quatro. Cinco. Eu não sabia que o short tinha músculo, não, meu. Seis. E você conseguiu pegar o dinheiro? Não. Ah, olha aí, mano. Que muito trouxa, nunca trouxa, mais eu véio. Vou parar. Nunca meu mais. Meu Deus do céu, velho. Nunca mais. Quero ver então, quero palavra. Ver. Quero ver então. Eu tomo choque, mas eu saio com dinheiro. Vai sim. Quando eu levantar do choque, eu meto o pé. Demorou então. Então é agora que você vai tomar um choque então, vai. É agora. Não vai, vem tá. Mandar eu parar não. Não, vou parar não. Eu vou falar assim, a polícia tá vindo, vai ser que você arrasa, tá ligado? É isso. Isso aí, isso aí. Não vou nem cuidar, não tô nem aí, tô poucas. Não é isso, caralho, faz isso aí mesmo, é isso aí. É, tá pode vir, seu coxa. Vai ficar de boa. Ah, tô bem suave aqui roubando meu dinheiro. Tô roubando mesmo, tô roubando mesmo. É isso, caralho. Pode roubar, caralho. Porra, vou roubar agora lá, agora, ó. Se fosse você, eu subia num carro e ficar dançando em cima. Aí, ó, eles aí, ó. Aí, ó, não dá, mano. Roubei mesmo. Sou ladra mesmo. É isso, caralho. Pega nós, caralho. Pega nunca. Opa. Roubei mesmo. Opa. Toma dele pra você aqui também, ô miserável. Bem mesmo, miserável. Toma aqui, ó, coxa. Vai, vida, foge! Eu vou tomar desacato! É pra caralho, não é pouco não, tá? Esqueceu que ele esse me deu o dedo também, esse esquisito. Não, então ele também vai tomar desacato. Vamos ver qual que é o melhor, se é aquela porcaria ou se é isso aqui. Ih, já passando o que é Pecopom? Ah, que é Pecopom? Tá querendo ajudinha? Tá com a ajudinha? Aí, tá com a ajudinha? Que pegar na rede. Com a ajudinha é fácil. Fraco. Quero ver pegar nós. Ele só não pode nos pegar no final. Sempre tem uma fuguinha boa. Sempre tem uma fuguinha em algum lugar. Eu tô de boa. Eu tô de boa. Você já viu? Você já foi presa com eu dirigindo? Nunca. Tô de boa, tu nunca errou. Isso, dá bem que tô de boa, eu. Olha como ela tá de boa, ela tá de boa. Tá de boa, cara. O vidro dele é horroroso. Se tu ficar fazendo curvinha, ele vai capotar. E eu também, por isso que é que eu tenho que frear muito com esse carro aqui, pô. Vamos entrar aqui nesse aqui. Opa! Capotou! Não vai vir, né? Vai ficar encapotado. Ai, que dó, vida. Eu falei que ele era horroroso. Apenas pra eu falar, não. Ai, ai. Tranquilinho, é só deixar a natureza agir, você viu? Normal, é normal encapotar. Muito bração. Sua fuga mentira. Começou. Ah, não, velho. Sua fuga começou. Ah, não, mano, e uma moto aí. Vai, tá vai. Sacanagem.
Oh não, cara. Olha o que que tu fez. Não fiz nada, dá pra você dar foto. Aí, ó. Aí, ó. Isso, é isso. Dois. Não, foca na frente, só foca na frente. Aí. Sei lá. Aê. Uma Brasília, ele já foi meu carro de Brasília. Ah, não, já de primeira, já sai. Eu me entrego. Meu namorado é uma mula, ele me deixa dirigir, eu não sei. Ah, não, que é isso, velho? Depois de uma fuga tão bonita daquela ali, vai ser... O que é algemar, caralho? Vambora, tio. Ah, algemar é procedimento, né? Fazer o quê? A mãe do moleque. Tinha que algemar você, você é horroroso aí, pô. Que isso? Horroroso nessa P1, caralho. Aí, aqui é um bom lugar pra roubar carro, parceiro. É um bom lugar pra dar fuga, eu nem volto. Você vai e não volta nessa moto. Exatamente. Leva o carro dele lá, o Maverick. Ô, irmão, treina mais essa moto aí, pô, que é horroroso, na moral. Cheguei agora, cara. O Maverick. Leva o carro, leva o carro, pô. O Maverick. Conduz o carro, soldado. Tem que levar o carro, policial. Volta e conduz o carro, soldado. Para! Ô, policial, você tá surdo, meu carro. Tá metendo louco, velho. Vai, conduz aí, Adrian. Não, leva você, Maverick. Ordem do mais antigo, guerreiro. Vamos brigar agora. É isso aí, quem tá no comando é tu, pô. Quem que é? Quem que é o QRA do... Calma aí, guerreiro, passa por aqui, ó, vem cá, ó. Pai, pega o QRA dele e pune ele, caralho. Vai seguir essa mula aí, pô. Ô, amor, como é que você consegue capotar um carro 12 por hora? Porque eu sou horrorosa.